Bandinho vai colocar as mãos em minhas terras. Faz pra mais de 4 anos que eu espero por isso. Abenizei? Sou Porciano de Azeredo Furtado, coronel de patente do que tenho honra e faço alarde. Sou nascido e criado na fazenda Sobradinho, regalia que herdei do meu avô Simeão. Junto com a barba e a mania de falar alto, sou um homem de gado e pasto. Fico quieto e feliz na minha invernada do Sobradinho. Motivo de vir à cidade hoje é só esse, de responder a uma convocação a mim dirigida nos seguintes dizeres da lei e da pragmática. Tribunal de Justiça do Estado julgará do dia 12 de agosto do presente ano ação de manutenção de posse dirigida ao réu Ponciano de Azevedo Furtado, ex-proprietário da fazenda Sobradinho, contra o senhor Pernambuco Nogueira, atual detentor da hipoteca da mesma fazenda. Só que essa hipoteca perde valor diante dos seus pretéritos e circunstâncias. Meu caro coronel Ponciano, a escritura que tem nas minhas mãos está lavrada e rubricada por sua pessoa na forma da lei. Mas nada do que tem nesse processo tem valia, porque a lei foi feita para manter a ordem e o entendimento entre os humanos. E você, Nogueira, não pertence à raça humana. Esse homem é maluco? É cismático das ideias? Mas se o senhor tiver paciência, prometo lhe contar em poucas horas o que levei a vida inteira para descobrir. Vou lhe contar uma história. Eu e Nogueira nos conhecemos desde crianças. Criado pelo meu avô Simeão, fomos apresentados e nos apaixonamos pela mesma mulher, Esmeraldina. Certa vez que ela veio nos visitar na fazenda. Anos depois, meu avô vem a falecer e acaba herdando tudo o que era dele. Mas inveja é fruta amargosa que se engole sem mastigar, para mais tarde ruminar suas maldades. E era isso que cresci em Nogueira. Com isso, ele foi embora e nunca mais o vi. Tempos depois, se recuperando da perda de sua amada, o coronel voltou a trabalhar para reerguer sua fazenda. Como é mesmo que anda o tempo? Então, coronel resolveu fazer uma rinha de galo para conquistar a mãe de Dona Bebé, já que tal adorava rinhas de galo. Bebê era uma jovem vinda da Europa que cairia diretamente em seus braços. Só que no meio da rinha, o coronel recebe um bilhete com um recado de Esmeraldina, dizendo que estaria voltando. Tanto tempo depois, ela retornaria e aquilo o deixou muito feliz. Tá encerrada a rinha!
acabei desapontando a todos, pois desisti da rinha. Esmeraldina voltaria e nada importava. No dia seguinte, o coronel foi à ferrovia. Quando ele chega, é com Nogueira e eles dão a notícia de que estavam casados. Aquilo foi um tiro, mas nada podia fazer. Esmeraldina, que bom revê-la. Ficou mais bonita com o passar do tempo. Fico muito desaparecida. Ah, Nogueira. Coronel. Que bom minha família reunida novamente. E ainda mais unida depois que eu e Esmeraldina nos casamos. Vamos embora. Cheio de dívidas. Mas tem alguma coisa que eu possa ajudá-lo, por uma parte ao menos? Sim, só não pode falar que eu lhe disse. Ele não me perdoaria. Coronel! Olá, Nogueira. Estou sabendo que passa por dificuldades. Aceita esse dinheiro? Não posso. Seria injusto. Ao invés de você me dar esse dinheiro, por que não deixa que eu gerencie uma casa de compra e venda de café? Eu poderia me livrar das dívidas e você ganharia muito dinheiro. Com isso passei a dar dinheiro a Nogueira, mudei meu modo de vestir, usava das melhores roupas e frequentava os melhores restaurantes. Comecei a fazer empréstimos e levantar quantias maiores do que eu detinha. Raspei meus guardados de dinheiro. Mas a empresa tem que crescer. Mas o senhor já deve para mais de 200 contos de réis. E o banco anda me pressionando para que eu faça as cobranças. E as coisas só tendiam a piorar. Minha fazenda passou tempos ruins. E minhas dívidas se estendiam por propostas de Nogueira. Hipotequei o sobradinho, na esperança que teria um grande lucro e recuperaria tudo. A empresa faliu e Nogueira me deu a notícia como se fosse a coisa mais normal que existe. E para completar, me ameaçou de resgatar a hipoteca e eu perderia todos os meus bens. O expulsei da fazenda embaixo da minha arma e ele continuou a debochar. Estava disposto a tirar-me tudo. Não
Eu sou homem de alterações. Sou homem dos direitos. E o senhor vai se ver com a justiça. Pois meta lei sobre mim, seu vira bosta. Ninguém pisa por cima dos meus caos. Nem passa por minhas atrapalhações. Ele foge e Esmeraldina é raptada. Para não me pagar a hipoteca. O único motivo de toda essa minha demora é que a comprovação do fato tem hora certa. Eu protesto e exijo que a hipoteca seja lavrada imediatamente. Estamos aqui desde as 1 da tarde e já faz mais de 10 horas. Esse homem é um lunático. De fora, vem pro lado de cá, some no aro de íris que arrodeia a lua, que circunda a lua. Lua, rodeia os teus olhos.